Estamos no final do ano, estamos vivendo o Natal. E não existe Natal sem uma mãe. Todo nascimento tem uma mãe. E graças a Deus nós temos uma mãe muito especial. Maria Santíssima, Mãe de Deus e Nossa Mãe. Toda mãe quer o melhor para o seu filho. Maria também quer o melhor para mim, para você, para cada um de nós. Eu não sei o que você viveu nesse ano que passou. Quais foram as suas decepções, as suas alegrias, as suas vitórias. Mas saiba que em todos os momentos, nós lembrando ou não que temos uma mãe que está o tempo todo atenta às nossas necessidades, ela esteve conosco apresentando a nossa vida, nossa oração, o nosso sofrimento ao Senhor Jesus. Por isso nós vamos cantar que foi por amor que o Senhor Jesus se entregou, por amor nossos pecados Ele apagou na cruz. E Maria quem nos diz, meu filho, minha filha, olha para a cruz, vale a pena renunciar o mundo, renunciar o pecado, para viver o verdadeiro amor. Várias vezes, isto nunca vai ter fim. Olhei então pra cruz, vi a imagem de Jesus. Fiquei a imaginar como pôde se entregar. Ao seu lado então eu vi outra imagem olhar pra mim. Foi a mulher que o gerou. Ao meu coração falou: filho meu, não fica assim, chega mais perto de mim. Eu vou falar o porquê da dor. Na cruz Jesus o libertou. Por amor, por amor que meu filho suportou, por amor vida nova lhe com pena de mim. Perguntei por várias vezes, isto nunca vai ter fim. Olhei então pra cruz, vi a imagem de Jesus. Fiquei a imaginar como pôde se entregar. Ao seu lado então eu vi outra imagem olhar pra mim. Foi a mulher que o gerou. Ao meu coração falou: filho meu, não fica assim, chega mais perto de mim. Eu vou falar o porquê da dor. Na cruz Jesus o libertou. E Maria diz pra mim, pra você: por amor, por amor, amor que se entregou, por amor, seus pecados apagou.
passei dias assim.